Uma videoaula da IS2. Quero agradecer quem tem nos acompanhado. Quem está chegando agora e quiser se inscrever no nosso canal, é só clicar na opção. No final do vídeo aí, se gostou, dá um joinha, compartilha. Bom, hoje eu vou mostrar aí um novo recurso do software IS2 Pipeline, que é o envio de e-mails em formato HTML, né, permitindo adicionar imagens no e-mail, né? Vamos lá então. Vou entrar aqui no, no, na tela de modelos de e-mail. E agora a gente tem uma nova opção aqui, que é novo e-mail HTML. Então eu posso botar aqui, ó, novo modelo HTML, novo modelo HTML. Aí aqui eu vou ter uma barra de formatação HTML, né? Então eu boto aqui, por exemplo, olá, aí negrito, ó. Vou botar algumas ali, itálico, riscado aqui, só para ver aqui, ó, riscado, link, aqui o link a gente vai botar. Então assim, ó, eu tenho a barra de, ela é semelhante àquela, né, tem do outro ali do e-mail normal, ó, itálico, aí tem as outras opções, ó, riscado, posso botar uma cor de fundo aqui também, né, enfim. Aí se eu quero um link, eu posso colocar um link, né? Então bota aqui o site da IS2, aqui é o www.is2.inf.br. Ok. E se eu quero adicionar uma imagem, eu posso, ó, adicionar uma imagem. A única, o cuidado que tem que ter aqui é o que está escrito aqui, ó. Antes de inserir uma imagem no e-mail, salve a mesma no diretório abaixo. É o IS2 Pipeline e-mail HTML. Então, a gente vai entrar aqui na pasta, ó. A gente tem a pasta e-mail HTML. Por O sistema sempre vai tentar criar essa pasta aqui automaticamente. Se não der, você vai ter que criar exatamente como está escrito aqui. Agora eu vou pegar uma imagem qualquer e vou colocar nessa pasta, né? Então, o sistema, elas têm que estar nessa pasta para o sistema conseguir enviar aqui, ó. Então, vem aqui, copio e colo aqui dentro, ó. Está aqui a minha imagem. Eu venho aqui e seleciono a imagem, né? Ele permite pesquisar em qualquer pasta, mas sempre tem que estar nessa pasta ali. Dentro da pasta do sistema, vamos ver aqui. Eu posso botar um texto alternativo aqui, ó, né, que é o que aparece quando tu passa o mouse em cima da imagem. Salvou aqui, vou salvar e agora eu vou testar aqui, ó. Vou mandar para o meu Gmail aqui. .rs. Ok. Vou mandar pelo comercial aqui. Ok. Vamos ver aqui. Ó, e-mail enviado com sucesso, vou fechar aqui. Vamos ver aqui, vai chegar o e-mail aqui. Ó, tá aqui, novo modelo HTML. Ó, ele veio com os textos que eu fiz, com o link, ó. Se eu clicar no link aqui, ele vai abrir o site da IS2. Vamos ver aqui, ó. Só carregar. Tá aqui o site da IS2. E a imagem, né? A imagem que a gente anexou ali no sistema. Então, com isso, você consegue agora criar e-mails com imagem, né, que dá um recurso a mais aí para vocês, né, no relacionamento com seus clientes aí, através de e-mail. Uma questão importante é o seguinte: a alteração, ó, se eu venho aqui em alterar o modelo HTML, ó, ele vai puxar tudo normal, tudo certinho. Se eu navegar aqui entre os registros e for para um registro que não é HTML, ó, esse aqui é um e-mail normal. Ele até vai mostrar o conteúdo aqui, mas eu não vou ter permissão para alterar nada aqui, né? E quando eu volto para o e-mail HTML, ele sabe que é HTML e permite alterar de novo, né? Da mesma forma, se eu entrar num para alterar um e-mail comum, ó, ele está normal. Se eu for para o e-mail HTML, que é esse aqui, ó, ele não vai deixar alterar nada. Por que isso? Porque quando você cria um e-mail, ou você cria no formato normal ali, que é o novo, ou você cria no formato HTML. Né, depois não pode ser alterado isso de um formato para outro. Então, né, caso você tenha algum e-mail no num formato e quer criar o um mesmo e-mail no outro, né, digamos que eu tenha, quero criar esse e-mail aqui no formato HTML, eu tenho que criar um novo e-mail, eu não consigo aproveitar o que está aqui, né, porque são o código que fica salvo é totalmente diferente, né, então tem que ser dessa forma aqui daí. Então, esse cuidado que tem que ter, então sempre para alterar, vai alterar só daquele formato que tu tem, né? Tu pode ter e-mails dos dois formatos ali nos teus modelos de e-mail.
Certo, gente. Obrigado. Era isso. Até a próxima.